Você tá doido, rapaziada? Nós por cá, viu, que em vídeos. Em dominar a estrada, hoje foi o tal dos 3 quartinhos, tá doido? Juntamente aqui com o Madruguinho, o tal do Panda. É nóis. Vai ver no moído, tá doido? Pega. É nóis, tamo junto. Acompanha o vídeo aí. Bora acelerar! Bota a pressão, papai! Vem comigo! Entrei na rua dela com caminhão carregado e o som da minha cabine tocando forró pesado. E eu logo percebi quando ela olhou pra mim. Dei a volta por cima e chamei ela pra sair. Ela aceitou o convite, a gente foi, caiu na farra. 3 garrafas de vinho e ficou mal intencionada. Foi no banheiro, do nada ela sumiu. Subi no caminhão e nunca mais que ela me viu. Na descida, tô sem freio. Pra subir é no estilo aventureiro. Na descida, tô sem freio. Pra subir é no estilo aventureiro. Vai começar o terceiro turno. O Ceasa é só pra Macanudo. Cê tá doido? Macanudo. Vai começar o terceiro turno. O Ceasa é só pra Macanudo. Macanudo. Estourado, migão. Bota pra acelerar. Não deixa atrasar esse horário não, hein? Bora acelerar. Entrei na rua dela com caminhão carregado e o som da minha cabine tocando forró pesado. Eu logo percebi quando ela olhou pra mim. Dei a volta por cima e chamei ela pra sair. Ela aceitou o convite, a gente foi, caiu na farra. 3 garrafas de vinho e ficou mal intencionada. Foi no banheiro, do nada ela sumiu. Subi no caminhão e nunca mais que ela me viu. Na descida, tô sem freio. Pra subir é no estilo verdureiro. Na descida, tô sem freio. Pra subir é no estilo verdureiro. Vai começar o terceiro turno. O Ceasa é só pra Macanudo. Macanudo. Vai começar o terceiro turno. O Ceasa é só pra Macanudo. Macanudo. A tropa tá maluca.